Que o Brasil é um país muito plural musicalmente, a gente já sabe. Mas o que a gente não cansa de surpreender é quão plural os artistas podem se tornar. E hoje a gente vai falar do Kiara. Quando digo que te quero é desejo, é que eu gosto como tu me trata. Inspirado pelo funk, pagode e o R&B norte-americano, o artista nascido na Baixada Fluminense deu seus primeiros passos na igreja. E acredite, as suas primeiras letras nasceram há 11 anos atrás, vindas de cartas de amor. Super romântico, né? Vindo de uma geração que não quer depender de ninguém pra fazer sua própria música, além de escrever suas próprias músicas, ele produziu e quis lançá-las por conta própria. E o grande destaque vem em 2019 com Vê Se Não Demora. Essa música conseguiu atingir a marca de 120 milhões de streamings em todas as plataformas digitais acumuladas. De lá pra cá, ganhou destaque entre artistas do funk e rap nacional e também fechou parcerias com Lennon, The Fidelis, Lucas e Orelha, Luquinhas, entre outros. Ano passado, Kiara lançou o single Cê Tá Bem? Que se encaminha para 10 milhões de reproduções apenas no Spotify. Somando todo o trabalho de Kiara, são mais de 300 milhões só na plataforma. Complica minha vida e tu é complicada, meu Deus, olha só no que deu. E vem mais música por aí. No dia 13 de outubro, Kiara lançou um EP Melhor Agora, que traz muito funk, R&B, trap e afrobeat. Você pediu um tempo, te dei 5 minutos, mas 5 eu sinto muito, é muito pra...